Bem, galera do canal Universo Paralelo OVNI, hoje estamos em mais uma live. Boa noite a todos, né? O vídeo está sendo gravado e hoje iremos falar, como eu tinha prometido para vocês, de casos de OVNIs na Antártida, né? Eu escolhi hoje um caso muito interessante, né? Inclusive de um operador que trabalhou lá na região da Antártida e fez revelações incríveis sobre possíveis OVNIs, né? Objetos prateados que ele teria visto aí, presenciado aí. É toda essa história OVNI na Antártida. Então, no programa de hoje, iremos mostrar apenas um caso, né? Eu ia fazer vários casos, né? Ia relatar em uma segunda live vários casos sobre OVNIs, mas resolvi fazer somente um caso e falar de uma maneira mais detalhada desse caso, que é um caso que veio ao público, né? Impactou bem a ufologia, né? E que a gente tem que relatar na live, né? Já que eu fiz a primeira live, né, falando sobre a Antártida, os OVNIs e as pirâmides, né, e possíveis bases na Antártida, resolvi trazer esse caso hoje para vocês na live de hoje. Então é um caso interessantíssimo, né? Acompanhe aí, compartilhem, dê o joinha no canal para o canal ganhar relevância e não se esqueçam de acionar o sininho, né? Muita gente não está sendo comunicada das lives. Então agradeço a presença de todos que vão assistir a live e vamos ao caso, né? Que é o primeiro caso que eu vou relatar de encontros OVNIs na Antártida. Então, é um caso interessante, né, que aconteceu aí na Antártida, onde um suboficial aposentado da Marinha dos Estados Unidos, o suboficial veio relatar e declarou que viu UFOs, né, prateados, né, que estava na entrada de uma base subterrânea no Polo Sul do continente Antártico, continente gelado, né? E segundo esse suboficial, essa base, né, ela era operada aí por humanos e aliens na Antártida, né? Então é um caso aí que repercutiu muito aí na ufologia, então a gente tem que realmente detalhar o caso. Então eu resolvi falar somente desse caso na live de hoje, né? Na realidade ele seria um engenheiro de voo da Marinha dos Estados Unidos que viu discos voadores, né? UFOs, que hoje são chamados aí de FANs, né? Pelo próprio Pentágono, né? Que são fenômenos aéreos não identificados. Esses UFOs prateados estavam se deslocando nos céus da Antártida, né, próximo lá de uma entrada, né, que seria, segundo ele, daria acesso a uma base subterrânea aí no continente gelado da Antártida. A gente sabe que na Antártida a gente tem várias bases, né, e que houve esse testemunho aí importante, né, desse engenheiro de voo da Marinha dos Estados Unidos. Inclusive ele foi até condecorado, né, na live eu vou colocar inclusive algumas fotografias relacionada ao caso, inclusive ele ganhou uma medalha aí por serviços prestados para a Marinha dos Estados Unidos no continente Antártico, né? Inclusive ele até mostrou isso aí para provar que realmente ele trabalhava lá na Antártida, né? E ele relata o caso com detalhes e onde ele fala de realmente em bom tom, né? Inclusive ele que era um suboficial da Marinha dos Estados Unidos e um engenheiro de voo da primeira classe, né, que ele pediu, né, ele não quis se identificar com o nome, mas pediu para ser identificado com o pseudônimo de Brian, né, e ele falou de estranhas experiências que tinham acontecido com ele em aviões de carga de salvamento na Antártida, que aconteceram aí pelos idos lá entre 1983 e 1997, e onde ele relata que durante 14 anos, né, ele observou aí UFOs espaçonaves e bases alienígenas, né? Inclusive esses UFOs, segundo ele, eram UFOs prateados, que se deslocavam em grande velocidade, né, lá próximo, né, de grandes montanhas, que são as montanhas transantárticas. Inclusive, vou até deixar a fotografia na live para vocês terem uma ideia de onde ficam aí as montanhas transantárticas e onde aconteceu todo esse caso aí desses pratos voadores, desses UFOs, né? E inclusive ele relata também que ele e a sua equipe de voo, né, ele viu um grande buraco, né? Além de ter avistado esses OVNIs prateados, ele chegou a ver um grande buraco no gelo, que segundo ele, né, esse buraco se situava mais ou menos 8 quilômetros do Polo Sul geográfico, né? Que no mapa que eu vou colocar para vocês aí seria correspondente a um círculo rosa. Então, quando vocês estiverem vendo no mapa aí, no vídeo, corresponde exatamente ao círculo rosa,
esse local aí, que foi onde ele teria encontrado, né, visualizado esse grande buraco, que seria uma espécie de zona de exclusão da área, né? Inclusive ele fala e relata que nessa área desse grande buraco, na Antártida, é proibido voos de aeronaves, né? O sobrevoo de aeronaves nesse local, né? E isso aí ele achou muito estranho, né? Exatamente coincidir com o local desse grande buraco no gelo na Antártida. E ele chama essa zona aí de Fly Zone, né? E falou que teria visto uma suposta entrada de uma base subterrânea de pesquisa, né? Que, segundo ele, seria uma base de pesquisa de ciências humanas e talvez de possíveis extraterrestres estariam interagindo aí com os humanos nessa base, né? Agora vem a pergunta aí para o pessoal que vai assistir a live: será que seria um caso credível, né, essa afirmação desse suboficial da Marinha Americana, né? Será que ele não estaria inventando toda essa história, né? Inclusive ele até fala, né, nos depoimentos dele, e inclusive ele aponta aí, né, que perto da região lá de Mary Birdland, ele fala que algumas dezenas de cientistas desapareceram da área por 2 semanas, e quando reapareceram novamente, a tripulação de voo de Brian, que foi incumbida inclusive de fazer esse resgate desses cientistas, né, ele percebeu que os cientistas deles não estavam normais, né? Falou inclusive que os cientistas estavam com os rostos, né, com expressão de estarem bastante assustados, segundo o um relato aí do Brian, né? Ele que colocou esse codinome Brian, para não ser identificado com o nome dele verdadeiro, né? Inclusive ele afirma aí que a tripulação, né, que ele trabalhava nessa questão aí, que envolvia os resgates em toda a região Antártica, né, em grande parte da região, ele fala que a tripulação recebeu inclusive várias encomendas em momentos diferentes para não falarem, e que foi severamente dito que eles não viram, que eles não teriam visto nada, né? Então, foi até pedido para que eles não falassem nada e ficassem de boca fechada. Isso aí, segundo o relato aí do suboficial, né, com o codinome Brian, que teria comunicado tudo isso aí e relatou isso aí, inclusive, para o mundo, né? Inclusive, eu vou até deixar para vocês aqui depois da live toda essa região no gráfico, né? A gente tem a parte oeste da Antártica e temos a parte leste, né, do continente Antártico, né? E temos também no mapa o local de entrada, vocês vão ver no mapa, que seria no Polo Sul, e o local também bem próximo, marcado com X, onde vocês irão ver também no mapa, no vídeo, onde estariam esses UFOs prateados, segundo o próprio Brian, né? E aonde tinha sido realizada exatamente onde aconteceu a missão dos cientistas. Então, no mapa está marcado com X vermelho todos esses locais, né, que, segundo aí o suboficial da Marinha, teria acontecido esses eventos, né? Inclusive ele fala, né, que ele é um engenheiro de voo da Luke de Hércules FLC-130, que ele é aposentado da Marinha dos Estados Unidos e que ele se retirou da ativa em 1997, após trabalhar na área durante 20 anos. Ele realmente passou muito tempo em resgate, em missões na Antártida, e ele veio relatar isso daí, veio comunicar isso aí, né, essa experiência que teria acontecido com ele, né? Inclusive ele fala que ele serviu boa parte desse tempo, desses 20 anos da Marinha, com esquadrão, né? Que eles são geralmente engajados em esquadrões, né? Vários esquadrões, cada esquadrão com determinada finalidade, e a finalidade dele nesse esquadrão exatamente era o resgate, onde esse esquadrão ele chamava lá na época de a Antarctic Development Squadron 6, chamado de VXS-6, né? Como também era conhecido o esquadrão, né? O esquadrão era mais conhecido como VXE-6. E ele falou que serviu nesse esquadrão durante um bom tempo e que tinha muitas horas de voos na Antártida, cerca de 4 mil horas de voo de serviço sobre o continente Antártico. E ele foi o suboficial da Marinha, o militar americano, que revelou que na Antártida existem regiões
onde não é permitido o sobrevoo, né? Agora, por que o sobrevoo não é permitido, né? Segundo os Estados Unidos, né, o governo americano, eles se apoiam e dizem que, na realidade, o sobrevoo não é permitido por questão de segurança, que seriam zonas onde não seria permitido o voo por questão de segurança das aeronaves. Mas o que choca exatamente toda a história aí, né, vai de encontro à história aí do suboficial aí da Marinha, onde ele relata que não é por isso. Os interesses são outros, né? Existe bases cientistas na Antártida, inclusive esse buraco aí no gelo, que teria acesso a essa área subterrânea, né? Que seria uma base ultra secreta na Antártida, né? E ele veio afirmar isso aí depois de 20 anos de serviço na Marinha Americana, né? E ele fala, inclusive, que na estação Mockyurd, que fica a mais ou menos 3,5 horas de voo da estação no Polo Sul, né? Que era o ponto de operação do esquadrão durante as implantações anuais em que eles realizavam essas operações, né? Então ele era realmente uma quantidade boa de horas de voo, né? Você imagina aí 3,5 horas de voo para sair da estação MC Murdo até chegar na estação do Polo Sul. Então, realmente, ele realizou muitas dessas viagens até da estação Murdo, né, PC Murdo, MC Murdo, até o Polo Sul, e fala que são visíveis a partir das altitudes, no seu relato, que a aeronave, né, sobrevoava lá cerca de 25 mil a 35 mil pés, né, naquela cordilheira de montanhas, que é chamada na Antártida de Cordilheira Transantártica, né, que é uma grande cordilheira que tem na Antártida, no continente gelado Antártico. Inclusive, é uma cordilheira de totalmente. Uma vida que. Muito difícil alguém chegar lá nessa cordilheira, porque o acesso é bem difícil na Cordilheira Transantártica, né? Eles têm até o maior cuidado de. Até nos locais na Antártida onde eles andam, é tudo mapeado, que é para não correr o perigo, né, de perder vidas humanas no continente gelado, né? E fala, inclusive, que os aviões que eram utilizados eram exatamente os Lockheed Hercules FLC-130, que faziam parte desse esquadrão, que era um esquadrão de resgate, e onde todas as aeronaves, né, lá na época, eles sabiam onde os outros aviões estavam voando, né, porque haviam horários de voos que eram seguidos aí no continente antártico. Então era tudo bem metodicamente calculado para que se realizassem esses voos, né, entre o Polo Sul, né, que seria a estação Polo Sul, inclusive onde tinham muitos cientistas, e a estação MC Murdo, né, de onde eles realizavam constantemente esses voos para a Antártida, né? Então, pessoal, se inscreva no canal, dê um joinha, né, para o canal ganhar relevância. Nós já estamos aí. Vou fazer uma live em torno de 20 minutos no máximo, para que a gente possa falar mais um pouco sobre todo esse caso aí, todo esse caso que envolve aí essa experiência aí do Brian, né? Que ele usou esse codinome Brian, não quis se identificar com o seu nome, e que tudo isso aí teria acontecido no continente Antártico, né? Ele teria mais de 20 anos de experiência na região. Inclusive com voos, que esses voos na Antártida, eles não são feitos de graça. Existe aí uma conexão entre os voos, né? E essas conexões às vezes passam bem próximo, né, desses voos, e eles têm o cuidado de fazer um cronograma de voos, um tempo de voos diferente, para que se evite aí um possível acidente entre esses voos que eram realizados ali no continente antártico, né? Então, realmente é um caso interessante, né? Eu resolvi trazer esse aqui como primeiro caso de OVNI no continente antártico. Eu tinha prometido para vocês na live anterior, onde eu fiz uma live mais que seria uma visão geral das pirâmides, né, da Antártida, dos OVNIs na Antártida, de possíveis bases subterrâneas, como também de buracos que existiriam na Antártida, onde os geólogos atribuem que são estruturas naturais, e resolvi trazer esse primeiro caso aí, que é o primeiro caso OVNI aí,
da Antártida. Trarei outros casos também. Talvez eu faça em três ou quatro partes essa série aí do continente Antártico. E esse é o primeiro caso do Brian, né? Que veio revelar tudo o que acontecia lá durante a época que ele trabalhou durante 20 anos no continente. Então, realmente é um relato muito interessante dele, né? Ele fala, inclusive, em relação à estação do Polo Sul da Antártica, né? Ele fala que o avião não tinha permissão para voar em uma determinada área, né? Que, segundo ele, eram cerca de 8 quilômetros a partir da estação, onde se era totalmente proibido o voo naquele local. E ele fala que, por duas ocasiões diferentes, né, eles tiveram que voar sobre aquela área. Né? Em duas ocasiões, ele teve que fazer o sobrevoo na área. E, inclusive, ele fala que uma vez foi devido a uma evacuação médica do acampamento australiano chamado de Davis Camp. Né? E ele ficava do lado oposto do continente, tivemos que reabastecer no Polo Sul em uma rota de voo direta para este acampamento Davis, que passava diretamente sobre a estação de amostragem de ar. Né? E ele fala exatamente que eles tiveram que sobrevoar mesmo o local proibido de sobrevoo. Né? E relata que observou durante esses sobrevoos, né? Inclusive ele foi informado por alguns agentes de aparência assustadora, né? Para que ele não falasse sobre o que ele teria visto, né? Isso aí, ele fala que os agentes de inteligência, eles teriam chegado de Washington e teriam falado aí para todo mundo aí que tenha visto, né, essas imagens aí. Inclusive dessa base subterrânea, para não falar para ninguém, né? E não revelar para ninguém, eles tiveram pressão desses agentes que chegaram, segundo ele, de Washington, né? E para que tudo isso aí fosse guardado em segredo, né? O suboficial Brian, né? Que trabalhou durante 20 anos aí nesse local. Então, pessoal, ele fala de todas as experiências que ele teve, né, na região. Para mim, são relatos super interessantes. Né, aqui do Brian, né? Aí vem a velha história, né, que muitos falam aí, ufólogos, será que realmente ele teria inventado toda essa história? Eu acredito que não, né? Até porque ele queimaria, ele já está aposentado, né? Tudo bem que ele já está aposentado, inclusive existe um acordo de confidencialidade onde todos os militares americanos assinam para até 10 anos depois deles se aposentarem, eles não poderem falar nada sobre alguma experiência que eles vivam, né? Enquanto eles são militares da ativa, e apesar dele estar aposentado, né, há bastante tempo que ele trabalhou lá durante 20 anos, eu não acredito que ele viria a público isso aí revelar tudo isso, até porque existe a imagem, né, de um militar da Marinha dos Estados Unidos. Então, realmente, na minha visão, eu acho que seria, né, até porque o militar ele tem boa fé. Tem a boa fé pública, né? Inclusive é um servidor público militar dos Estados Unidos. E acredito que ele não inventaria toda essa história, né? Desses avistamentos que teria sido visto lá por ele, né? Na Antártida. Inclusive nessas operações de resgate aí, onde ele resgatou inclusive cientistas em algumas ocasiões. Então, realmente, ele fala com bastante detalhes, né? Em toda a entrevista dele, em todo o diálogo dele, a gente tem. Inclusive sites que tem todo esse relato desse suboficial. Mas eu resolvi trazer na live, né, para vocês aí apenas um resumo de toda a história desse suboficial da Marinha Americana. Então, agradeço a presença de todos, né? Mais uma grande história no canal. Estamos com quase 20 minutos aí de live. Bem-vindo a todos que compareceram hoje à noite. Assistam a live, né? Dê um joinha, né? Não se esqueçam de dar um joinha no canal. Compartilhem nos grupos, né? Com seus amigos, para o canal ganhar relevância. E não se esqueçam, né? Eu vou pedir mais uma vez que vocês apertem no sininho, na notificação, porque isso é importante para toda vez que tiver uma live vocês receberem a notificação. Tem muita gente que não está recebendo a notificação do YouTube. Então, eu agradeço que apertem também no sininho para que vocês assistam às próximas lives. Então, pessoal, obrigado a todos. E até a próxima live. Até a próxima. Tchau, pessoal. Um grande abraço. Boa noite.